Você que se liga no Maracanã, Rio de Janeiro, seja muito bem-vindo à Copa do Brasil, Flamengo e Atlético Mineiro. Flamengo vai em busca do pentacampeonato brasileiro. Não, pentacampeonato da Copa do Brasil. E o Atlético Mineiro em busca da sua seu tetracampeonato da Copa do Brasil. Que seja um grande jogo, duas grandes equipes, duas grandes torcidas. Rumo a 1.300 inscritos. Vem com nós e bora pro vídeo. Aí, agora sim. Bora. Iker Carmona, Águia de Marabá. Recusa. Igor Rabelo, qual time? Inter Miami. 33 milhões. Calma aí, rapaziada. Voltando. Inter Miami, cara. 30. Quer levar o Igor Rabelo? Não. E o Rubens? Curitiba que é o quê? 30 milhões? Recusa. Não vou vender. Não vou vender. Maurício Lemos já cumpriu suspensão. Cai. Me diz uma coisa. Maurício Lemos volta pro time. O Hulk tá liberado. Tá? No banco é o Hulk, tá liberado. Bitello, esse Bitello, cara, eu devia pôr. E ó, pô, o Lisieiro, cara, o Zarate fica lá no banco. De posição do Zarate. Trocar de posição. Pode trocar. Ó, aumento, ó, 78. Ali o Zarate meio campo agora. Giovanni, cara, que eu não, em vez do deixa o Lisieiro no banco, então. Roger Guedes e esse Giovanni. Começar com um jogador bom, cara, porque o Hulk tá voltando de contusão. Quarta de final, bora pro jogo, né? Uniforme 1. Não, uniforme 2, nós joga de branco. Fortaleza e Palmeiras. Pedro e Bruno Henrique, cara. Cebolinha. Com chuva, eu Tom Pereira Sampaio. Bora pra cima. Ninguém dá nada de graça. Sai do país. Caguei no chão. Dois grandes. O Cebolinha, cara. Não tem como. Thiago Mendes é o nome dele. Azar. Jogo importante. Você que se liga na TNT, na Arena do Maracanã, o Maracanã. Alô, galera, daqui a pouquinho tem...
Continua começando. Ah. Dele tá devendo no jogo de hoje. Olha aí o mapa para ver como ele tocou pouco na bola. Vilani não tá sendo acionado. Se a bola não chega nele, ele tem que recuar um pouco, tem que se encontrar em campo. Apita o árbitro, a bola rola. Vamos nessa a partir de agora. Bora, Vilani. Aí o gol do Bruno, ele já falou bonito. Esse gol, Pedro. Dominou. Só bateu. Tchau. Deixar o cara passar, né? Vai, Rossi. Por que tá ganhando com essa equipe?
fazer o terceiro. Muito Roger Guedes, cara. Exatamente. Lateral livre para avançar. Everton começa. Segura, espera o melhor momento. E eles perdem a bola no pé. Pode sair. Agora é o fazer um golzinho, cara. Falta pra matar o ataque. A jogadora perigosa. Vou matar o ataque. Se não tomar cartão, o traje é pipoqueiro. Só dá um minuto para fazer a crespa. Quase o terceiro. Não, perdemos 2-0. Agora revertendo. A... Palmeiras ganhou ainda. Até o próximo vídeo, rapaziada.